territórios minados em nossas cidades e uma epidemia. Que doença? A violência. Brasileiros com menos de 20 anos correm sérias ameaças na periferia. Os que passam dessa faixa etária são sobreviventes. Pesquisa do Unicef Fórum Brasileiro de Segurança Pública aponta que entre 2021 e 2023, 15 mil crianças e adolescentes morreram de forma intencional e violenta. Há uma constância, há uma resiliência de dados que afetam a nossa juventude, especialmente em relação à mortalidade violenta. Tanto a mortalidade violenta é provocada por diversos fatores que envolvem a sociedade, nem sempre eles são esclarecidos por conta da dificuldade do sistema de justiça em trazer esclarecimento a todas as situações de morte violenta. E também há uma resiliência relacionada às mortes provocadas pelo Estado. Crianças de até 9 anos frequentemente sofrem violência dentro de suas casas, perpetrada por pessoas conhecidas, muitas vezes familiares. 10 a 19 anos, o passo se desloca para a violência urbana. A arma de fogo passa a ser o principal instrumento utilizado nos crimes e o local das ocorrências de violência letal muda significativamente, saindo do ambiente doméstico em direção à via pública. Se é para continuar investindo em nossas polícias, sim, mas é preciso ver o como, com que foco, com que objetivo em vista. Nós não vamos mudar essa realidade se a gente continuar investindo na segurança pública da forma como a gente sempre investiu. Tradicionalmente, o nosso investimento em segurança pública é arma, é viatura, é equipamento de enfrentamento. Quando a gente precisa fazer o enfrentamento é porque a gente já perdeu. A gente precisa melhorar, de fato, as investigações com resultados, com o apontamento dos culpados, com a punibilidade dos reais atores desses crimes. Temos que melhorar os programas de gestão do uso da força e redução da letalidade policial, onde entram aí as câmeras, mas não só. A gente precisa de um modelo integrado de controle de armas, né? Uma vez que se aumenta a circulação de armas no país, aumentam as mortes de crianças e adolescentes fatalmente. Mas a audiência não foi feita apenas para denunciar e repercutir o alerta. Militantes e técnicos trouxeram propostas para mudar essa realidade. Nós estamos aqui identificando elementos que poderiam tirar o jovem negro da linha de tiro. Como é que tira ele desse lugar nebuloso, perigoso, mortal? E aí trazem aqui os elementos. Permanência na escola, forma de inserção no mercado de trabalho. Significa que naquele espaço público precisa ter a melhor escola. Significa que naquele espaço público precisa ter o melhor acesso ao esporte, o melhor acesso à cultura. É preciso enfrentar normas restritivas e discriminatórias de gênero, que fazem com que meninos sejam socializados para se identificarem com e reproduzirem práticas violentas. Garantir que crianças e adolescentes tenham acesso a informações sobre seus direitos e saibam como buscar ajuda é essencial para a prevenção e resposta à violência. Nós começamos a financiar cursinhos populares em parceria com institutos federais e a gente sabe o impacto que isso tem na periferia. Muitas vezes o jovem da periferia, ele termina o ensino médio, quando consegue terminar o ensino médio, ele nem sabe que ele pode acessar o ensino superior, ninguém nunca falou para ele, porque ninguém na família dele vivenciou isso. Então, o jovem da classe média, ele já cresce com a família dizendo: esse vai ser doutor. O jovem da periferia, se ele concluir o ensino médio, é uma festa, porque já é um negócio assim. Então, ter a possibilidade de acessar um cursinho popular é extremamente importante.